Estou patrulhando aqui a área e até agora eu não encontrei nenhum tipo de predador por aqui e nem carcaça, então o ambiente está, pelo que parece, um pouco mais tranquilo. Mas claro que a gente tem que ficar de olho, até por isso que eu estou olhando aqui meio que 360 graus. E também já dá pra ver que a nossa fome é levemente variada, né? O cardápio é bem grande. E acabei de escutar um barulho, hein? Escuta só, por aqui, ó. Vamos dar uma voadinha pra ver se a gente localiza. Será que temos alguns predadores aqui? Temos ali pelo que parece uma carcaça. E galera, fui enganado por um tronco de árvore aqui. Trolhei! Acabei descendo aqui porque fiquei cansado e a gente vai ter que procurar urgentemente alimento, porque olha como é que a gente tá. Nas últimas ali, ó. Acabei de localizar aqui uma carcaça. Eu só não consigo identificar do que é. Ah, nossa, velho. Acabei caindo aqui. Deu uns probleminhas técnicos. Eu vou comer aqui urgentemente porque eu tô morrendo de fome. Eu sei que não tá no nosso cardápio esse carnotauro, mas como eu tô aqui sedento, a gente vai ter que se alimentar, galera. É verdade. Bom, eu acho que já tá bom assim, ó. Vamos sair daqui agora. O problema é que eu não posso levantar voo porque eu tô com a perna fraturada, mas eu saio correndo aqui, me escondo naquela árvore e aí daqui a pouquinho a gente sai. Vamos ver. Dá uma olhada aqui rapidão. É, ainda tô com a perna fraturada. Ok, tô escondido aqui agora, tô enxergando a carcaça daqui. É bom que daí a gente pode ver se tem algum predador em volta, porque se tiver a gente já sai. Mas eu tô descansando, tentando aqui pelo menos o mais rápido possível, pra gente poder ir tomar água e já pescar consequentemente. Perna curada aqui, ó, vambora! Levantei voo e agora saio vazado. Bom, pelo menos não chegou nenhum predador ali, o que é bom. Então, já vou procurar agora algum peixinho pra gente, porque daí a gente já se alimenta dele e já acelera aqui o nosso crescimento. Já tô dando aquele rasante maroto aqui, ó. Saca só. Vamos ver se a gente pega algum peixinho aqui. Chegar mais perto, né? Claro. Aí, vamos ver. O problema é que geralmente a gente consegue pegar alguns peixes quando tem aquela borbulhança na água. E aqui também já é um lugar meio perigoso. Opa, aqui tem peixe, ó. Ó, encontrei. Vamos ver. Vou dar a volta aqui. Aí, ó. É agora, galera, é agora. Peguei. Ó o peixinho. Aí, chegando aqui. E agora a gente se alimenta. Perfeito. Comemos aqui o nosso peixinho. Vamos voltar pra água agora. Pera aí. Aí, pronto. Vamos lá, eu tenho que cuidar também porque... eu posso ficar cansado aqui e aí de repente eu caio na água e sou capturado. Ou apenas algum Deino pode simplesmente saltar aqui e pegar a gente. Tem essa possibilidade. E falando em Deino, olha aqui, ó. Ô louco, velho, o tamanho do bicho. Já chegar. Calma, Deino, calma. Eu só tô pescando aqui, ó. Por favor. Vamos tentar girar aqui pra pegar um ângulo melhor. Pronto. Agora sim, ó. Olha só, olha só. Olha só, vamos pegar. Não, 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 cara, quase que eu caí na água. Peguei. Aí, ó. Opa, Deino, tudo bem? Passei aqui em cima dele. E agora a gente desce aqui e já se alimenta um pouco mais. Perfeito. Olha só, temos mais alguns peixinhos aqui. Vamos lá. Pegando aqui. Opa, caraca, tá cheio de peixe, velho. É agora. Vamos se deliciar aqui, ó. Peraí, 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 peraí. Aí, peguei. Cara, qual o tamanho desse, velho? Aê, galera. Muito bom. Mais um aperitivo aí pra gente. E devoramos aqui, ó. Pronto. E pelo que parece, tá bem calmo aqui, então dá pra tomar uma água sem se preocupar. Eu espero. Ou será que de repente ele vai aparecer aqui? Ai, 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 tô com medo agora. Pronto, acho que tá bom assim, ó. Agora eu saio daqui e... vambora! É, toda tomança de água é um terror em potencial. Ih, rapaz, saca só o que eu encontrei aqui, uma estrutura humana. Vamos chegar ali pra dar uma olhada. Caraca, velho, saca só isso aqui.
Olha o tamanho, é uma base militar de fato, então temos que tomar cuidado. A gente também tá chegando perto do limite. Opa, passei aqui do lado. Nossa, mega interessante. Acho que eu vou pousar aqui, ó. Vamos lá. Aí, pronto. Pelo que eu tô vendo ali na frente, tem o que seria um porto, né? Mas, infelizmente, tá sem textura agora. Mas é bem legal, ó. Tem mais uma partezinha ali. Interessante, galera. Não tinha visto isso aqui ainda. O legal é que tem um monolito aqui na frente, né? Olha só, tem mais algumas áreas aqui. Tem uma outra bem interessante, que é que se alguém cair aqui, não tem como sair, né? Ó que legal, velho. O interessante é que é cheio de construções aqui, ó. É um porto bem militarizado, acredito eu. Tem alguns postos de comando pra cá. É, bem legal, né? Bom, vamos sair aqui, continuar a nossa exploração. E agora eu estava sobrevoando aqui, já dei de cara com outra base, bem pertinho daquela que a gente estava antes. Ih, achei que tinha visto um piteiro ali atrás. Vamos chegar aqui, ó. Essa aqui eu acho até que já é mais conhecida. Mas eu vou me aproximar aqui, ó. Eu acho que eu já vi ela. De fato. Tem esses containers aqui. Vamos tentar entrar. Vamos ver se a gente consegue. Chegar aqui de fininho, olha só. Opa! Também não posso chegar muito rápido, pera aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Aí, pronto. Cheguei aqui, ó. Caraca, olha o tamanho da porta aqui, ó. Quase que a gente é do tamanho dela. Será que dá pra entrar aqui? Vamos ver. Com licença. Por favor, alguém abre a porta aí pra mim. Ah! É, não deu. Vou dar a volta aqui. Vamos ver se tem alguma coisa aqui pro lado. De repente, uma outra entrada. Tem aqui, mas está fechada, infelizmente. Tá passando aqui um pack. Olha só ele ali, ó. Ó! Não, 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 não! Nossa! Ele quase me acertou, galera. Tá meio nervoso esse pack. Ô, pack, calma. Fica tranquilo aí. Não precisa de agressividade. Toma, mordi ele. Aí, ó. Só pra tu ficar esperto. Opa, ele vem de novo. Tá, eu vou sair daqui porque não é o meu objetivo, né? Já que, infelizmente, tô com mega sede, então eu vou sair. Vamos deixar o packzinho ali, ó. Dei umas trolladas nele só porque ele mereceu. Ele veio pra cima de mim enquanto eu só tava voando por cima dele? Que isso? Já localizei aqui um local pra gente. Vou descer aqui a toda velocidade. Só que o problema é que... Nossa, provavelmente vai chegar alguém aqui devorar a gente. Tô vendo. Vou me afastar o máximo possível. Acho que ali é um bom local. Agora. E... Pronto. Vamos lá. Tomar aqui uma água, por favor, que não tenha nenhum deino. Ah, eu preciso só tomar um pouco de água aqui, ó. Mais um pouquinho, só pra garantir. Tá, eu acho que já dá pra sair agora. Tá bom, tá bom. Vambora. Aí, perfeito, galera. Conseguimos aqui sair. Bem de boa. Não chegou nada. A gente conseguiu sobreviver ainda por cima. E não muito à frente, já tô vendo um deino aqui, ó. Ou é... Ah, não é um Deino, não. Na realidade, pelo que parece, é um Omniraptor. Ou é um Cerato? Acho que é um Cerato. Eita, nossa, chegou aquele pack aqui, ó. Ah, é um Cerato, velho. Ele tá olhando pra mim. Será que ele vai vir aqui me bater? Ó, ele tá nadando pra cá, voltou. O pack passou pra lá. Ui, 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 ui. Toma. Morde ele. Ui, sai, sai. Nossa. Ele tá atrás de mim, vambora. Aí, ó. Consegui escapar. Caraca, velho, que louco. O cara veio pra cima de mim, não tá nem aí, ó. Tá vindo atrás? Tá vindo atrás. Vambora, vambora. Aí, ó, pronto. Enganei ele e agora tô completamente protegido aqui. Olha lá o menino. Tá correndo lá me procurando. Olha ele ali, ó. É, fica aí, garoto. Bom, então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar seu likezão. Vamos ficando por aqui agora, recuperando. Infelizmente não tem como entrar em combate com ele, porque eu não tô grande. E também a gente tá ferido, né? Machucado devido à nossa sede. E também agora ao ataque. Tá bom, então é isso. Valeu, até mais e tchau. Fui!